hoje eu vou falar para vocês sobre os gases medicinais. Em verdade, vocês vão ver aqui que eu vou separar gases medicinais e gases hospitalares. Então, o primeiro ponto é que no Brasil a gente usa a NBR 12188 da Associação Brasileira de Normas Técnicas para projetar, cuidar e manter as redes de gases medicinais. Mas já saliento que ela é bastante incompleta e a gente acaba tendo que lançar a mão de documentos internacionais que eu vou deixar mencionado no final do vídeo e na descrição, né? Um outro ponto importante que a gente pode trabalhar nesse sentido é como que a gente pode separar o gás medicinal do gás hospitalar. Eu, por exemplo, sempre penso que quando a função do gás é interagir com o corpo humano e produzir um efeito dentro do corpo humano, né, um resultado médico, a gente diz que ele é medicinal. Por exemplo, o óxido nitroso, que é utilizado em anestesia, o óxido nítrico, que é utilizado em ventilação pulmonar de recém-nascido, o próprio oxigênio e o ar comprimido medicinal, que tem uma função de, no caso do ar comprimido, ou levar uma droga até o pulmão para ser absorvida já no pulmão, ou no caso do oxigênio, para a gente, por exemplo, aumentar a saturação de oxigênio em um paciente que não está saturando adequadamente. E os gases hospitalares a gente pode citar, por exemplo, o nitrogênio, que é para propulsão de ferramenta pneumática, né? O gás carbônico, que é para distender a cavidade abdominal, o hélio, que é usado como medida de segurança no balão intraórtico, ou para tornar o supercondutor do aparelho de ressonância magnético, né? Supercondutor, que no caso é o hélio líquido. O ar comprimido que a gente usa, o ar comprimido industrial, né? Por exemplo, algumas autoclaves usam para abrir e fechar a porta, alguns equipamentos de lavanderia utilizam o ar comprimido como instrumento, né? Para produzir força, produzir trabalho, produzir deslocamento, né? O vácuo, que é utilizado para aspirar secreção, para fazer dreno de tórax, né? Você lava a cirurgia com soro fisiológico e aspira com a secreção. E tem outros gases como óxido de etileno, formaldeído, plasma de peróxido, o gás combustível, que estão presentes no hospital. Então, para mim, no meu ponto de vista, é importante a gente separar esses dois, né? Outra coisa, redes de gases. A gente tem as redes de gases, vocês vão ver que a NBR 12188 dá orientações para isso. E a gente tem que tomar muito cuidado em obra, né? Que é aquela contaminação, ligação cruzada. O norte-americano chama de cross contamination, né? Você liga um gás numa rede que deveria estar ligado na outra. E aí isso é um cuidado muito importante que a gente deve ter, né? Importante lembrar que no Brasil, as conexões, né? Não só no Brasil, como no mundo inteiro, as conexões do equipamento na rede de gás são feitas com roscas diferentes, né? Você não consegue rosquear uma tomada de oxigênio com uma de ar comprimido e vice-versa. Eu vou comentar também que nos Estados Unidos tem o Pin Index Safety, que é um sistema de conexão através de pinos que permite, que impossibilita, né, a ligação cruzada, a contaminação cruzada. Outra coisa, importante, né, os projetos têm que garantir não só pressão, como vazão. É como uma rede elétrica. Você vai projetar uma rede elétrica, você não analisa só a capacidade dela de suportar uma determinada tensão, mas também a quantidade de corrente elétrica que vai circular nessa rede. Então nós temos dois pontos importantes. Um, a rede, ela suporta uma determinada pressão. Segundo, a rede vai entregar a vazão de ar requerida quando eu precisar. Então, esse é um ponto importante que a gente tem que separar, né? Outra coisa, vamos dizer aqui, uma prática boa, né? Uma empresa projeta, a outra empresa executa e a outra empresa recebe e vê se está tudo certo. Se houver algum problema, a gente consegue identificar em que etapa do processo produtivo da rede que o problema aconteceu. Uma boa prática que é recomendada, por exemplo, na NBR 7256 para ar-condicionado, que é uma questão bastante semelhante. O ar-condicionado tem que garantir uma pressão, tem que garantir uma vazão, então são sistemas semelhantes, né? Outro ponto importante, né? A identificação das redes. No Brasil, nós usamos cores para identificar as redes e também uma seta para indicar o sentido do fluxo do gás, se ele está indo para um lado ou para o outro. Então, por exemplo, oxigênio no Brasil é verde.
confunde um pouco com água para consumo humano, mas como a água não é, levada em tubulação de cobre, a gente consegue identificar, separar uma da outra. O amarelo para ar comprimido medicinal, que confunde com os gases combustíveis, né? Há um conflito aí, se você olhar a portaria 3214, ela recomenda o amarelo para gases inflamáveis e no hospital a gente usa o amarelo no Brasil inteiro para ar comprimido medicinal. O cinza, que é utilizado para redes de vácuo, e o azul, que é utilizado para óxido nitroso. Vocês vão observar no hospital de vocês, vocês procuram identificar, por exemplo, o CO2, ele tem o cilindro, tem uma cor prateada. Então, é importante você também ter um sistema de cor, praticar o sistema de cores e utilizar o sistema de cores para aumentar a segurança no caso da gestão, do gerenciamento dos gases medicinais. Os testes, né? O que você pode testar? Você pode verificar o layout, né? Se a rede está funcionando como deveria funcionar. Você pode testar a estanqueidade da rede, a facilidade dela receber manutenção, né? Tem rede que é difícil para você parar, fazer manutenção num ponto, você tem que parar um andar inteiro. Então isso é muito importante já desde o projeto, fazer uma rede que seja manobrável, né? É importante praticar o comissionamento, né? Fazer um conjunto de testes para garantir que aquela rede esteja funcionando e que vai operar de maneira segura, né? Outra coisa, quando a gente faz ampliação de rede, é um cuidado importante. De novo, eu volto na elétrica, né? Quando você bota uma carga nova numa instalação elétrica, você tem que ver se a rede suporta. Nas instalações de gases medicinais é a mesma coisa. Você vai fazer uma ampliação, um novo centro de custo, uma nova área, você tem que garantir que essa rede ela vai suportar essa nova carga, está dimensionada para essa nova carga, para a gente evitar problemas operacionais. Outra coisa que a gente pode comentar aqui, que é muito importante, e eu até lanço um desafio aqui, quem tiver esse sistema dentro do hospital, me avisa que eu gostaria muito de saber, conhecer e até, quem sabe, fazer um vídeo sobre como deve funcionar. A NBR 12188, ela diz que nós temos que ter dois tipos de alarmes. Um chamado de alarme de emergência e o outro chamado de alarme operacional. Para que serve o alarme operacional? O alarme operacional ele serve para informar o pessoal da engenharia que tem um problema na rede. Então, o primeiro local que deve soar o alarme é na engenharia ou na manutenção, porque o pessoal pode começar a procurar por um problema. Acontece que, vamos dizer, a rede caiu a pressão, soou o alarme da engenharia, a engenharia corre atrás, já liga para a enfermagem, para o posto de enfermagem ou para as pessoas responsáveis pelo plano de gerenciamento de falta de gases medicinais, liga ali e já avisa, temos um problema, estamos correndo atrás, vamos ver o que está acontecendo. E o pessoal da assistência tem um tempo para trabalhar nisso, trabalhar enquanto isso ocorre. Quando soa o alarme de emergência, aí é o alarme que deve tocar na unidade para o pessoal que está na operação, e aí é bom que se tenha um bom plano de emergência para operar nessas condições, porque se tocou o operacional e tocou de emergência, é porque a solução não foi endereçada adequadamente e é um bom sinal de que nós vamos ter problemas. Testes quantitativos, né? A rede suporta a pressão que ela foi projetada? A vazão, né? Quando eu impor um determinado consumo na rede, essa rede é capaz de me atender? Aliás, esse teste eu nunca vi ser feito aqui no Brasil, né? As pessoas que constroem hospital normalmente não aplicam esse teste, trabalham simplesmente com teste de estanqueidade, e aí é uma oportunidade para aqueles que querem oferecer para os hospitais uma nova forma de desafiar uma rede, né? Ver se a rede vai cumprir com os requisitos para qual ela foi projetada, é fazer um desafio também em relação à vazão. Pureza, contaminante, material particulado, né? Isso é importante você também ter um procedimento para teste. Aliás, quem fornece PSA, ou seja, a usina de oxigênio medicinal, o hospital passa a ser um produtor de gás, tem que fazer o teste da pureza, garantir a pureza. E lembrar que quando eu instalo uma rede de gases, uma PSA, né, uma usina para produzir o meu próprio gás, eu deixo de ser um consumidor e passo a ser um produtor e, portanto, eu devo atender todos os requisitos de qualidade
que são exigidos por lei e pela norma. Isso já está bastante bem regulado no Brasil. E a gente tem um universo de outros gases, que eu cito aqui o óxido de etileno, já não é mais usado no Brasil há muito tempo. Aliás, ele é usado, mas não dentro do hospital. Eu já tive a oportunidade de trabalhar por mais de 3 anos com autoclave por óxido de etileno, que é para esterilizar materiais termossensíveis que não suportam temperatura, né? Mas a portaria interministerial número 1, quando foi lançada, os hospitais preferiram, né, não atender essa legislação, que deu a margem para as várias empresas que esterilizam a baixa temperatura, e o hospital passou a comprar esse serviço, né? Um outro gás aqui, que na verdade não é um gás propriamente dito, mas você forma vapor de gases, né, que seria o glutaraldeído, né, o próprio plasma de peróxido de hidrogênio, o CO2, que é asfixiante, o hélio, que é asfixiante, os gases combustíveis que são usados no serviço de nutrição ou em laboratório de análises clínicas, no aparelho de sódio e potássio ou no bico de Bunsen. E aí é um conjunto de gases que são hospitalares, do meu ponto de vista, mas eles são cuidados, a segurança ocupacional entra em ação, né? De novo, eu sempre tenho falado nisso, a importância da gente conviver melhor com os profissionais do SESMIT. E lembrando aqui, eu vou falar também, vou deixar aqui na descrição, a NFPA, National Fire Protection Agency, também nos Estados Unidos nos dá informação para gerenciamento dos gases medicinais e hospitalares, a CGA, né, que é Compressed Gas Association, e também tem um documento muito bacana que foi produzido na Inglaterra pelo Sistema Nacional de Saúde, que eu vou deixar também na descrição, que trata ali, esse documento sim, ele pega ali ponta a ponta essa questão dos gases medicinais, desde o projeto até o comissionamento. Então é isso, tem muito mais sobre esse tema, muito mais a estudar, mas a ideia foi passar um panorama sobre gases medicinais, gases hospitalares, de modo que vocês possam estudar mais um pouco mais sobre esse tema. Então se você está gostando do vídeo, se tem alguma dúvida, deixa aí. Se inscreva no canal, ajuda a aumentar a relevância do tema engenharia clínica nas redes, né? Ativa ali o sininho para receber os novos vídeos. E no mais, muito obrigado pelo seu tempo.